Olá! Gente, é assim, eu tenho que respirar antes de entrar no programa. Porque, como eu comentei agora com a minha convidada, estar aqui no Sintonia, esses 20 minutos que o precedem, é uma vivência indescritível. Primeiro que você descobre que as pessoas que vieram dar entrevista ou as acompanhantes já não eram de outra vida, com certeza. Porque a empatia, a sintonia que se desenvolve é ímpar. E a gente ri muito. Eu costumo dizer, comigo e assim não tem relacionamento sério, não tem amizade séria, porque é sempre na mais pura alegria. E o tema que eu trago hoje, eu andei falando assim com algumas pessoas, você se sabota? Você faz isso? Vocês não têm ideia quantas pessoas o fazem sem o reconhecerem, porque o mais fácil é falar eu não, eu não me saboto. Não, eu ah penso só coisas boas, faço só ações. Aplaudidas. Perceba, se você olhar para você mesmo, o quanto por dia você está se auto-sabotando. Eu, como não entendo muito desse assunto, resolvi trazer aqui para o programa uma pessoa que entende muito. E antes que eu fale quem é a minha entrevistada, eu gostaria que ela desse um alô aqui rapidamente para os nossos internautas. Oi, Beth, boa tarde. Boa tarde a todos. É um prazer enorme estar aqui com vocês. Espero que essa tarde seja muito produtiva. Vamos falar de uma coisa muito bacana, que é a autossabotagem. É uma coisa que a gente não percebe, a gente não vê, mas que acontece na nossa vida todo o tempo, o tempo todo. E que a gente só tem que buscar felicidade. Vocês perceberam o brilho dos olhos dessa moça? Vocês perceberam o sorriso dela? Ela me encantou desde que ela chegou aqui. E é a Lara Dias que vem hoje falar sobre pensamentos e ações que podem evitar a auto sabotagem. E quem é a Lara Dias? Ela é líder de inspiração, olha a responsabilidade. No SB Group, o que que é SB? SB Group é Support Business Group. Já o nome já encantou, né? Ela é consultora de arquitetura financeira, é design de processos organizacionais, Mentoring, Master Coach e o mais lindo de tudo, ela é feliz. Gente, adorei esse pedaço. Tem como propósito pessoal levar alegria e bem-estar em cada interação. O grupo dela tem como propósito mesmo gerar valor, bem-estar, felicidade, perenidade para líderes, profissionais e organizações. Sua maior conquista, que poderia ser a de muitos, é a gratidão compartilhar, mudar e transformar vidas. Para isso, que nós temos o tema de hoje do Sintonia, que são pensamentos e ações favoráveis que evitam a autossabotagem. Mas primeiro eu quero saber o que é autosabotagem. Auto sabotagem são todas as coisas que você faz que te impedem de chegar onde você quer chegar, que te impedem de ser feliz. Coisas, a autosabotagem vem de um preceito muito básico chamado crença. Uhum. E essa crença é que constrói. Essa crença são os nossos valores que foram construídos ao longo do tempo e eles nos impedem ou nos impulsionam a chegar onde nós queremos chegar. Hoje, a autossabotagem é, é algo que, dentro das empresas e dentro da vida das pessoas, repercute muito porque, se eu não sei para onde eu vou, qualquer, qualquer caminho me serve e, se qualquer caminho me serve, uhum. você não pode reclamar da vida. É mesmo, né? Você tem que definir isso. Você, você tem que definir. Se você tem um, um lugar para ir, uma consulta médica, você tem que saber o endereço. Exato. Você não chega. Você tem que saber o endereço, você tem que saber quanto tempo você vai levar para chegar lá. Como chegar lá? Como você vai chegar lá. Qual, como vai ser esse percurso? Quais são os riscos que você tem nesse caminho? E você sabe que você abriu aí um leque para mim, porque você falou auto-sabotagem nas empresas. Eu estava pensando mais na auto-sabotagem pessoal. E agora, com essa sua colocação, existe também nas empresas nas essa auto-sabotagem? A gente tem que entender que nós somos um conjunto. É, quando eu, eu começo a minha autossabotagem em casa, eu levo também para dentro da hum, empresa. Verdade. Você leva para dentro do relacionamento interpessoal, você leva pro namoro, você leva pro casamento, você leva pro relacionamento com o filho. Por quê? Porque é, quando eu acredito que eu não vou conseguir, por exemplo, uhum. quando eu acredito que eu sou menos que alguém, automaticamente eu começo, são vários comportamentos que nós temos. Então eu começo a ser arredia com você, uhum. eu começo a ter inveja de você. Porque eu acredito que eu não posso. Uhum. E auto automaticamente eu vou me sabotando. Por quê? Porque eu vou perdendo a oportunidade de desfrutar de um relacionamento. Uhum. Eu vou perdendo a oportunidade de crescer junto com você. E isso tudo vem de onde? Quem você é, Beth? Entendi. Então isso vem ao encontro de uma coisa que eu coloco assim na minha palestra. Que o pensamento gera um sentimento. Então eu penso que eu não sou capaz... Eu gero o sentimento de frustração que isso vai cair numa auto-sabotagem? Exatamente. Pode acontecer. Que vai isso? Criar, mas é esse o percurso. Olha só. Eu legal. penso, eu sinto, eu penso e eu realizo. Ah. Então, te, tenha muito cuidado com o que você pensa. Ah. É, hoje nós temos estudos, e são muitos estudos, com grandes psicólogos, com grandes nomes hoje mundiais que estudam comportamento, que falam disso. Que a tradução do que. Eu me sinto frustrado. Hum. Automaticamente eu começo a me comportar com você de forma frustrada e eu vou perdendo. Seja a minha oportunidade de um estar numa empresa melhor, pleitear alguma pleitear coisa, um, um, um novo cargo, ah, acho que seja no relacionamento, Sim. eu começo, começo a analisar quantos relacionamentos eu perdi. Entendo. Por que, que eu perdi esses relacionamentos? Entendi. Comece a buscar em você, comece a se autoavaliar. Então, um, um grande pré-requisito é o autoconhecimento, a autoindagação auto de si mesma, né? Que as pessoas fogem de si mesmas. Total. Eu percebo isso. É muito mais fácil. E como é que a gente evita esses pensamentos e ações para que não nos leve a auto -sabotagem? Pegando o que você falou do autoconhecimento, primeiro você tem que entender quem você é. Hum, certo. Isso. O que que eu tenho de bom? Quais, quais são as minhas qualidades? É mesmo. O que, que as pessoas me reconhecem? Se você não consegue enxergar, pense, pense assim, assim. Como te olha? Exatamente. Olham. Pense assim, por exemplo, encontrei umas amigas e toda vez que eu as encontro, elas dizem, nossa, eu estava com tanta saudade da risada com você. Eu estava com tanta saudade do teu abraço. Ou seja, você é uma pessoa acolhedora. Sim, sim. Muitas vezes a gente não consegue enxergar, então começa a olhar o que o outro te fala. E parece que é uma vibração que ela vai ficando densa, densa, escura. Exatamente. Você só vê. Negatividade. Exatamente. Uhum. É, tem um estudo que fala de, de emoções positivas uhum. que vem de encontro à autossabotagem. É um estudo que é da Frederickson, é Bárbara Frederickson. E ela fala que é, para cada três pensamentos, para cada um pensamento negativo você uhum. tem que colocar três positivos uhum. e que o pensamento positivo ele te eleva e te leva aonde você quiser. Perfeito. E é isso que a gente tem que funcionar para de casa. Funciona muito, eu uso isso no meu dia a dia. Eu tô achando que você assistiu minha palestra, sabia? <laughs> gente, porque assim na palestra eu falo exatamente isso. Vem um pensamento que não vai ser agradável nem para você e que se você for expô-lo, vai fazer dá uma energia negativa ao redor troca quem é que manda no seu pensamento lara você quem é que manda no seu pensamento isso não assume um. o controle Exatamente! Assuma o controle das suas emoções, dos seus pensamentos, da sua forma de agir, da tua uhum. vida. A gente é, Eu gosto muito de uma frase do, do Cortella, que ele disse que esperança não é esperança do verbo esperar, é esperar, que é sentar e ficar esperando, mas do esperançar, uhum. que é ir à frente e a busca continuamente. Saia do comodismo, assuma uhum. o controle das tuas emoções. Como é que eu quero o meu dia? Crie pequenas metas. Ai, meu Deus. Como do céu, é que eu quero, tudo? o que dia, eu quero ouvir? Tudo que eu falo, que legal. Pois é essa Não é é? A verdade. E a gente entra nesse automático de levanta, eu tenho que levantar, vou pagar conta, vou trabalhar e volta a dormir. Uhum. Quando a vida é muito mais do que isso. Muito mais, né? Muito mais do que isso. Levanta, começa a estabelecer pequenas metas para você. O que que eu quero? Como é que eu quero sentir do meu dia hoje? E isso você começa a trabalhar. Vira um hábito. Ah, vira um hábito e você começa a trabalhar mais essas emoções positivas, uhum. é, tirando a sabotagem da tua vida. Precisa ter um certo autocontrole, porque a tendência é acordar reclamando. Se tá só, se está chuva, se está ano, tem que trabalhar. Né? Na realidade, levantar já é um milagre, né? Acordar já é um milagre. A gente entra direto, Beth, direto em gratidão. Gratidão. É a palavra. Gratidão, eu digo, é, compartilho com vocês, há três anos eu descobri é, é, essa prática da uhum. gratidão. E eu tenho praticado diariamente na minha vida. Uhum. É olhar em volta e dizer o que que eu sou grato. E você chegou a acompanhar o Deepa Chopra? Se disseminou não. no mundo? Um, uma, Uma... Um no WhatsApp, não uma meditação de 21 dias da abundância. E a primeira meditação é uma coisa assim que... Eu fiquei meio chocada, mas é a realidade, as pessoas falam de abundância como fosse dinheiro. Sim. E não é. Todos nós estamos rodeados de abundância. Sim. É só você olhar aqui, ó, tá cheio de abundância. Olha o quanto ferro tem aqui. Se você olhar a natureza, olha quanto tem a natureza. E as pessoas se esquecem e acham que é só a questão do dinheiro. Então, essa crença também de que o dinheiro é que traz a abundância. Não é. E também não tem aquela autossabotagem que fala assim: Ah, eu nunca vou poder viajar porque eu não tenho dinheiro para isso, Está se sabotando? Conte. Totalmente, <laughs> totalmente. A gente tem que entender que sucesso, que felicidade não é dinheiro. É sucesso e felicidade é equilíbrio de vida. Oh, que linda frase! Equilíbrio de vida. Uhum. Se você tem uma é, é, dinheiro, só traz felicidade quando você precisa muito dele. Ou seja, eu não tenho o que comer. Alguém me traz dinheiro? Uhum. É felicidade para mim. Sim. Mas depois de um tempo, não. Não mais. Uhum. Então o que a gente tem que pensar é, olha, olha a tua volta. É o teu cachorro que tá ali. Que abana o rabo quando Lindamente. você chega. <laughs> é o teu filho que ele é inato e ele olha para você e simplesmente tem o prazer de sentar e comer a tua comida. Uhum. Olha que coisa linda. Eu, eu Quantas mulheres coisas. hoje gostariam de ter um filho? Verdade. E você tem, você não agradece. Uhum. Você só consegue ver o lado negativo. Que dá trabalho. Que dá trabalho. que, tem que lavar a roupa é, dele. Exatamente. Todas as demandas do dia. Quando a vida é muito maior que isso. E me conta, Lara, quais são as ações que a gente tem que passar a tornar um hábito para quebrar esse processo de autossabotagem? Primeira ação é se, é, se enxergue. Hum. Então, faça uma coisa muito simples, por exemplo. Todo dia de manhã, no teu processo de manhã. Todo mundo tem um hábito de manhã na hora que levanta da cama. Se você parar para pensar, para prestar atenção, você põe o pé no mesmo lugar. Você faz a mesma coisa. Neste teu hábito de manhã, se enxergue. Faça uma lista das suas qualidades uhum. e coloque de uma forma que você veja. E olhe no espelho, pressa, assim. no, espelho é, no celular, se Pai tiver do dormido, carro, põe no do carro, põe na mesa de trabalho, tá. deixa dentro da bolsa. E todas as vezes que você se sentir para baixo, que você sentir que é impotente, é, lembre-se que toda vez que você sente impotência, que você se sente inseguro, automaticamente você vai criar ações de autossabotagem. Isso não é você consciente, isso é teu cérebro. Sim, sim. Ele te protegendo. Então comece a olhar essa lista se relembre, uhum. troca, né? Exatamente. Imediatamente. Troca meda... imediatamente, começa a lembrar quem eu sou. Nossa, mas eu sou muito bacana. Eu tenho amigos maravilhosos. Meus amigos me amam. Ah. Minha família é linda. Meus filhos. Nossa, dá muito trabalho, mas em contrapartida são saudáveis, são felizes. Olha que, que lindo que nós tivemos o nosso almoço de isso, domingo. Isso já está mexendo com a energia, deixando uma vibração boa. Uhum. Uma vibração boa. Você já começa a olhar a vida com outros olhos. Uhum. E, e, e aí as coisas corpo, começam exatamente, a Exatamente. O teu corpo vai reagir a isso. Uhum. Quem controla tudo somos nós. Então tome o controle da sua vida agora. E seja o papel principal do seu filme. Exatamente. <laughs> seja, seja o ator principal. Muito bom. Aqui eu vi uma coisa que você falou assim, sobre como criar uma rede de ajuda. Do que, que você está falando? Fundamental. Toda rede de ajuda é algo fundamental. Eu quero mudar. Hum. Primeiro, é, primeiro ponto que Primeiro de ponto, eu quero mudar, eu me auto-saboto. Oh, vou falar lá. Eu... Querer mudar? É o primeiro passo para a transformação. Porque tem gente que está na zona de conforto, ah, não vou fazer nada, vou ficar como está, e nada acontece. Por isso que tudo parte de você. Hum. Quero mudar. Ok. Eu quero ser uma pessoa melhor, eu quero ser uma pessoa mais positiva. Tá. Como é que eu faço isso? Eu crio pessoas, trago cada vez mais próximo pessoas que possam me ajudar. Por isso que a gente chama de rede de ajuda. Hum. Porque se você tiver, por exemplo, 10 amigos e um deles é muito pessimista por natureza. E você tá num dia que você não está muito legal. E você Sim. senta com ele para conversar. Vai dar tá tá ruim, vai como dizem os jovens. Vai né? dar tá ruim, né? O que, é que vai acontecer com você? <laughs> Tudo que você construiu, você uhum. volta àquele sentimento do início. Uhum. Por isso que você precisa criar uma rede de ajuda. Quem são as pessoas? Matei quem são as pessoas que vão me apoiar e me levar para o um nível que eu quero. Ah. Tem essas pessoas selecionam, seleciona, os seleciona cria um grupo dessas pessoas no WhatsApp, por exemplo. Hum. Gente, hoje eu não estou bem. E alguém vai lá e te dá alguém uma coisa vai pra trazer te... uma palavra para você que vai te fazer olhar diferente. Gente, eu tô passando um problema muito difícil, me ajudem. Aí alguém diz, mas por que você está achando que é difícil? E te mostra uma realidade diferente isso te faz levantar e retomar o controle. Por isso que a rede de ajuda é fundamental. Sempre que vocês quiserem fazer qualquer tipo de mudança, cria a sua rede de ajuda. Ela vai ser fundamental para que você continue permanecendo dentro da atuação, da ação que você definiu. E por você. exemplo, pode se somar a essa rede de ajuda, um, a busca, por exemplo, pode falar, ah, não tem dinheiro para pagar curso, workshop, mas por exemplo, na internet tem um monte de coisa de graça. Total. Ouvir grandes pensadores, ouvir Total. gente que sabe mais, porque você tem humildade, né? Para você poder, por exemplo, Estou aqui aprendendo muito com a Lara. Eu tenho a humildade de aceitar que ela sabe muito mais desse quesito do que eu. Porque há algumas pessoas, Lara, não sei se eu estou sendo injusta, que falam assim, ah, não quero falar sobre isso, já sei tudo. Como assim? Ninguém nunca sabe tudo. Imagina, o dia que você falar, estou realizada e sei tudo, então morra, porque você está respirando o ar tá aprender. E o que a gente precisa entender é que nós nunca seremos seres humanos perfeitos. Ainda bem, né? Porque a melhoria é contínua. Não existe um time. Não existe agora, vamos parar porque já melhorei tudo. Mágico. Só se você morrer. Uhum. Porque fora isso, hoje eu melhoro uma coisa, por isso que você tem que começar com pequenas coisas. Uhum. Mudança nunca mude algo grande. E degrau por degrau. Por degrau. Por exemplo, eu quero começar a fazer academia. Quero ter uma vida mais saudável. Você está Até o planeta falando que vai fazer. Eu de quero, exatamente. Eu quero estudar, eu quero começar a ter uma vida mais saudável. Eu vou começar a fazer academia. Tá vindo o um verão aí, as pessoas já estão desesperadas. Só que você não vai à academia. Uhum. E aí você decide que você vai de segunda a segunda. Hum. Não vai! Não vai! Começando no parque meia hora. Exatamente. <laughs> Se você colocar, por exemplo, no teu dia, comece com 10 minutos duas vezes na semana. Aham. Uh -huh. 10, Nem 10 faz minutos. faz matrícula, porque vai Esdeu. pagar o um mês e não vai. Vai ali dê duas voltas no quarteirão perto de casa. Tá. Hoje eu dou duas voltas. Semana que vem eu dou três, quatro. Em dois, três meses, você está com a tua vida dentro de uma, uma atividade física e você nem percebeu. Uhum. Por quê? Porque você tem começado... Pequeno. Virou um hábito, né? Exatamente. E você tem que lembrar da tua rotina. Não adianta você colocar algo que você não consegue. Hum. Tenha muito cuidado no teu limite. É, eu vou à academia, eu tenho três filhos, eu tenho marido, trabalho o dia inteiro <laughs> e vou à academia todos os dias. Você não vai. Não você não tem tempo para isso. Uhum. Mas você consegue dez minutos. Entendi. E é isso que você tem que se atentar. É, mudança comece do pequeno. Nunca claro, de algo grande. De grande. Começa pequenininho. Eu quero eu quero é, ser uma pessoa melhor. Eu quero ter pensamentos positivos melhores. Quais os momentos que do meu dia que me tiram do sério? Qual a boa ação que eu fiz hoje? Qual a boa ação que eu fiz hoje? Quem pode é, ser grato por mim? Uhum. É, o poder da gratidão ele traz isso. Três coisas. Primeiro, uma coisa que é inata. Hum. Céu, ar, o filho, o cachorro. A outra coisa é alguém que fez algo por você, mas não alguém da tua rede de, de, de afinidades. Família, amigos. Mas é você chegar aqui e o porteiro ser muito educado com você. Bom dia, tudo bem? Hum, já você é um dizia, ganho. Nossa, que legal. Já já é um ganho. Né? Hoje em dia as pessoas estão tão ríspidas, uh -huh. né? Uma gentileza. Celular, mas assim, é, ó. E uma gentileza. É, independente, às vezes as pessoas dizem assim: ah, mas o garçom ele tem obrigação, isso indifere ah. dele. Ah. É para você, uhum. é o quanto isso impactou na minha vida. Entendi. E o terceiro é o, o que eu fiz para alguém que ele pode sentar e agradecer. Perfeito, então agora eu vou partilhar uma coisa com vocês: eu sou abençoada, eu acho, e hoje duplamente. Porque estou conversando aqui com essa simpatia que é a Lara. Estou aqui com a Mariana, assessora dela. Muito obrigada pela sua presença, Mariana. E, de repente, eu comentando que eu fiz curso com não sei o que que veio aqui. Não sei e eu falei assim: Lara, a única coisa que falta fazer na minha vida é um curso de coach, né? E eu gostaria muito de uma entrevista com você. Sabe o que ela fez, gente? Quer contar o que você me ofereceu? <laughs> Faça, Pode falar. gente ela me deu. O um, um curso inteiro de é coach, né? É. Fala, 12 sessões eu ganhei desta jovem que eu acabei de conhecer. Quer dizer, estou tratando com ela, com a assessora há algum tempo. Então, é para ser grata ou não é? Isso é o que o universo está me trazendo em função de que, quem sabe eu também ajudei alguém? Ou se eu ajudei, não era para ter nada em troca? O fato é que as coisas acontecem a partir do momento que você fica numa vibração positiva. Exatamente. Estou é, falando bobagem? Não, de jeito nenhum. Então você pode complementar. Então, muito obrigada. Imagina, Muitíssimo obrigada. Para mim é uma honra. Ah, muito pra obrigada. Para mim é uma honra. É, eu acredito que nós estamos aqui nessa vida para nos ajudar. É, a gente tem que. O mínimo que a gente tem que fazer é dar uhum. o que a gente recebe. Sim. Você é privilegiada, né? De ter caído nessa muito, área, né? tô muito privilegiada. A minha história de vida me trouxe até aqui. Uhum. Eu teria tudo para ser uma pessoa totalmente diferente e estar em um outro lugar. No entanto, estou aqui porque a vida foi muito generosa comigo. Muitas batalhas, muitas coisas. Gente, não existe vida fácil. Uhum. Nada e a sua é missão, Linda, que é ajudar, ajudar a vida das pessoas, né? Ajudar, sempre. E, me conta uma coisa. Qual é o impacto da autossabotagem para a própria pessoa e ao redor dela? O que que significado pode ter? Infelicidade. Infelicidade? Eu acho que resume infelicidade. felicidade. Nossa, assim, na lata! É felicidade. São infelizes as pessoas que se autossabotam. Tá. Por quê? Porque quando eu começo a me autossabotar, eu entro num autocrítico. É um looping, né? Eu entro num autocrítico muito grande. Que é, eu não consigo... É, as outras pessoas sempre conseguem ou não. É, você começa a trazer algumas coisas que você ouviu no passado e você começa a achar que são verdades é, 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 absolutas. Então, se alguém disse, nossa, mas você não é bonita com esse cabelo. Uhum. E aí eu começo a acreditar que meu cabelo não é bonito. Uhum. E isso, as pessoas ficam infelizes. Por quê? Porque eu não consigo me aceitar. Tá. Automaticamente, se eu sou infeliz, todo o meu ciclo ao redor de mim é infeliz. Com certeza. Eles não querem estar perto de pessoas infelizes. Com certeza. E às vezes você é infeliz por tão pouco. É só é pequenas atitudes pequenas. podem transformar uma grande infelicidade. Exatamente. Numa uma alegria. Exatamente. Coisas pequenas. Comece a apreciar mais. Apreciação da beleza. É porque as pessoas elas têm uma série de complexos. Eu posso dizer por mim. Sim, né? complexos, é, uma noção de incompetência. Ai, eu não vou conseguir. Já vem direto, né, que é aquele terrorista, autossabotagem tem a ver com o nosso terrorista interno? Total. É, total. É o nosso autocrítico é. Mas a autossabotagem sabotagem ela vem constituída dos teus valores, das tuas crenças. E crença ela vem de dois, tre... de uma pirâmide, que é hereditária, que é o que foi construída dentro da tua família. Então tenha muito mães tenham muito cuidado o que vocês falam ah, para filho. Então você é burro, você nunca começa o que você, você nunca termina o que não, começa. Você não vai ser nada na vida disso. Exatamente. Jeito, mas... é, outro dia eu estava fazendo uma sessão, a gente estava falando sobre isso e você é, nunca termina o que começa. Hum. Você não vai chegar onde você quer nunca. Porque Nossa. você tem certeza absoluta de que você não vai conseguir terminar. Então, normalmente, uma pessoa que tem uma crença dessa, que tem esse sentimento, hum. ela não termina uma faculdade. Tá. Ela não termina. Ela sempre está trocando de trabalho. Ela sempre está trocando de relacionamento. Começa uma atividade. Uma... Não consegue terminar nunca. E qual a sugestão que você dá? Para ela tirar essa crença. Por, crença. porque é muito bem dos pais né Sim. isso tem, tem que fazer uma certa reprogramação Sim. aí pelos conceitos a dos primeira pais. coisa você tem você tem que realmente focar é, eu consigo eu quero também eu né? quero eu, eu quero. costumo dizer que assim eu quero eu faço e eu consigo fazer gente uhum. é ação. ação não adianta você querer e ficar sentada é verdade não vai cair do céu <laughs> não vai não, não vai é, é ação se eu sei que isso me incomoda, se eu olho para minha vida e está me incomodando, começa agora. Uhum. Uma pequena coisa. Uhum. É, eu, por exemplo, uma coisa que me incomodava bastante há muitos anos atrás, eu sempre tive o hábito de deixar o, o quarto desarrumado. Sério? É. <laughs> Eu, mãe eu, sempre, mãe eu sempre foi, mãe, eu digo que ela, mãe, um você é de onde? Eu sou baiana. Ah, <laughs> gente, manhinha só pode ser na Bahia, né? Maia, Maia, baiana. falava baiana, você é isso é normal. E lá. ela é. E ela tinha, então quando eu fui morar sozinho, eu comecei a fazer isso. O que eu comecei a observar é que isso estava impactando no meu cronograma. Uhum. Eu sempre chegava atrasada tá. nos lugares. Eu E aí, o que que eu fiz? Comecei simplesmente arrumando minha cama. Hum. E o meu dia começou a entrar no cronograma. No Sim. cronograma. Você o se organizou simples. em coisas pequenas, pequenas que não macro... numa uma proporção gigantesca. Uma ação pequena. Uhum. Comece do pequeno. Entendi. Comece do pequeno. Identifique o que você quer mudar, defina o que é que você quer. Exatamente o ponto e comece a partir daí. Eu tenho uma, uma percepção assim. Quando a gente é criança, não há quem não sofreu assim sei lá, bullying em casa, bullying na escola, aquelas coisas que você ouve, isso não vai ser nada e tal. Só que o adulto, ele tem a capacidade a sabedoria de olhar para trás, aquela criança que foi ferida e ressignificar e Todo tomar mundo. uma outra atitude. Quanto que você não ouve, provavelmente assim, ah, eu sou assim porque falaram isso para mim, ah, eu sou assim porque meu pai fez isso, ah, eu sou assim. Hello, assumo o controle. Tome a vida nas próprias mãos. Assumo o controle. É, eu me lembro que um, um livro do Tony Robbins ele fala o seguinte. Adoro o Tony adoro, Robbins. Ele é maravilhoso. Vai estar agora em agosto aqui no Brasil. É, ele fala que todos nós podemos ser o que nós, o que nós queremos. O que nós temos para ser. O que muda de uma pessoa para outra é o quanto você usa o teu potencial. Passado é passado. Uhum. Passou. Acabou. É o que eu faço daqui para frente. Não adianta você ficar, sei lá, aceita, a gente usa na psicologia positiva um termo muito. Eu gosto bastante. Um dia que você é vem falar só de psicologia positiva. Só psicologia eu positiva. Aí, e que é aceita que dói menos. Aceita, é ótimo. simples assim. Aceita que dói menos. Uhum. É, pense, pense que as pessoas só podem te dar o que elas têm. Uhum. A tua expectativa é outra coisa. Eu, eu não posso te dar amor, eu não sei o que é amor. É verdade e tem uma frase que eu gosto muito que é assim aquilo que você resiste persiste com certeza aquilo que você teme você atrai então é a, a grande chave pelo que você está me falando é ser positivo e ser grato total e transformar né digamos que você fosse deixar assim uma mensagem para os nossos internautas para dar uma chacoalhada sair da zona de conforto o que você diria Pode falar o que você quiser, tá? Tá. Eu diria para você que tá assistindo a gente agora: é, para. Você pode ser quem você quiser. Quem é esta pessoa que está sentada? Por que, que você levanta de manhã? Comece a se enxergar no todo muito maior do que você é hoje. E entre em ação. São três Ds: Ds? Ds. Vamos lá: direcionamento, disciplina e determinação. Bacana, hein? Anotaram aí? Direcionamento, Sim, você... disciplina, disciplina e, determinação. e determinação. Você pode o que você quiser. Então vamos falar sobre esses três Ds. Direcionamento é saber onde quer ir. Exatamente. Onde você quer ir? Se eu não sei onde eu quero ir, não chegou É, daqui a 5, 10, 15, 20 anos. Hum. Onde é que você vai estar? Quem será essa pessoa? Quem são as pessoas que estarão ao teu redor? Com quem, Com você, quem você vai estar? Não se limite. Não se limite a ah, apenas finanças, apenas ter um carro, apenas ter uma casa. Vá além disso, Vai para sentimentos. A gente constrói sentimentos. Que pessoa você quer ser aos 60, aos 70? Quero ser feliz, quero ter saúde. Uhum. Quero ter pessoas ao meu redor. Mas você que é tão assim conhecedora da alma humana, ser feliz não é relativo. A gente não, não existe a questão. Eu sou feliz. Não, eu sou uma pessoa que estou em equilíbrio, estou em paz. Lógico que tem que administrar algumas dificuldades. Sim. Não existe felicidade eterna. É isso. O plena total, né? Aquela pessoa que eu conquistei tudo agora eu sou uma pessoa totalmente feliz. Você é feliz hoje? Se você tudo é uma Com questão que de tem. prisma. Uhum. Como é que você olha a tua vida? Felicidade é isso. É você olhar para a tua vida e dizer, independente das circunstâncias e dos problemas que eu tenho, eu tenho tanta coisa a mais que isso, uhum. que eu sou feliz. Na balança da vida, Exatamente. é muito mais coisas boas. Isso não quer dizer que você não vai chorar. Chore. Ixi, Marie, que se chorar é tão bom. Chore, né? se frustre por um <laughs> dia. Uhum. Não se permita. a criança feliz. Exatamente. Chore, sofra por um dia. Muito bom. Então, aí você falou do direcionamento. Uh, Pode-se sugerir que se escreva... Sim. Com lápis? Ainda mais outro dia eu podia ouvir que falar escrever com lápis é melhor do que É um, é um estudo. Digitar. O estudo foi comprovado. Ah. Foi comprovado pela Harvard Business Review, que é sobre tomar nota. Ah. Não adianta você só falar. Hum. Senta e coloca no papel. Uhum. Escreva. E com lápis, Com ainda? lápis. Não digita. No, não é no Não é digitar no, no computador, no meu notebook, no celular, não. Tome nota de no sentar e escrever. a lápis? A lápis. Senta, escreve. O que, que acontece com o teu cérebro? Ele vai absorver toda aquela lista. Mesmo que você se esqueça, em dado momento ele te traz a memória. E ele vai levar você a tomar ações para que você construa o que você definiu como prioridade. É extraordinário esse estudo e é fato Bacana. comprovado. Uhum. Comprovado cientificamente. Não é balela, né? Tá Não lá. é achismo. É achismo. Né? Uhum. É fato comprovado. E disciplina. Uhum. Tá, então direcionamento: fiz a lista de onde fiz eu quero a chegar. A disciplina, disciplina. O que requer? É, use todas as ferramentas que você tem para se lembrar do que você, você quer. Uhum. Então, eu tenho um celular, por exemplo, eu vou começar a caminhar 10 minutos duas vezes por semana. Coloque o seu celular para despertar. Coloque na geladeira. Uhum. Eu tenho pessoas em casa, usa a tua rede de amigos, para te cobrar, para te lembrar. Deu a preguiça, fala, não, o que, que eu vou ganhar com isso? isso? Vamos embora. Traga o teu objetivo de volta. Tá. Não, eu estou levantando 10 minutos mais cedo para caminhar, porque eu tenho um objetivo maior. Legal. E determinação é onde você entra, com emoções positivas, com sentimento. Por que, que eu quero isso? Por que, que isso é importante para mim? São esses sentimentos todos que devem também ser colocados no papel. E vai permear todo o seu pensar, sentir Exatamente. e querer durante o dia. Que vai né? te levar à disciplina. É... Que vai te levar como. Se fizer isso por 21 dias. Constantemente, diariamente. Você instalou um hábito. Exatamente. Né? Nossa, que lindo, hein? Exatamente. Oh, que arrepiado com essa demonstração. É lindo. Isso é muito Adoro. lindo mesmo. Você quer deixar uma mensagem aqui? Na realidade, essa mensagem você falou. É isso aí. Eu, o que eu quero que você me responda é: missão. O que, que você entende por missão? E se você está na sua missão? Total. Eu, eu, eu uso eu, eu uso muito termo, por conta do coach, a gente usa muito termo de propósito. Hum. É, se você não tem um propósito de vida, você não, não existe. E é, quando a gente fala de propósito, não é de conquista. Hum. Propósito de vida é o que, que eu trago de benefício, qual é o meu legado uhum. dentro da sociedade que eu estou inserido. Tá. Qual é o teu legado? O que que você quer deixar hoje? Uhum. O que que você quer deixar para as pessoas? Que as pessoas se lembrem de você. E o propósito de vida é isso. E o seu tá mais do que instalado, né, Lara? Sempre, buscando continuamente. E Gente. ele te dá a motivação é. de levantar. Todas as vezes que você tá triste, chateado, você se lembra porque você tem algo Saber muito maior. Saber para que eu tenho que me levantar Exatamente. já é um pré-requisito para que o dia seja maravilhoso. Gente, eu estou muito feliz com a presença, tá vendo isso é felicidade trazer felicidade. uma pessoa que tão rica em conteúdo, em conhecimento e eu espero que ela tenha dado assim uma viradinha na sua chave que está aí protelando, pra fazer ginástica, protelando para tomar uma decisão achando que não é capaz. Pega-se seu auto sabotador e negocia né? E negocia e negocia. Manda ele embora. Manda ele embora e fala: "Aqui não tem mais lugar para você". Eu queria agradecer muitíssimo Muito. a sua presença. Você sabe que nós estamos agora conectados para sempre. Sim, para sempre. Para sempre, não tem mais Não, sem é. sem segunda opção. Eu só ganho esse programa Sintonia, assim, só me traz gente maravilhosa, até a Mariana aqui já tá incluída, tá, Mariana? Eu percebo assim pelos feedbacks que eu tenho, gente gente faz comentário que o Sintonia realmente tem trazido bem-estar, equilíbrio, tá? Eu não faço a ganhar na loteria mas que eu trago assuntos aqui que podem mexer com a sua cabecinha, isso sim. E eu sou muito grata por ter essa oportunidade. Obrigada pela sua audiência e até a próxima semana. E obrigada por você estar aqui obrigada. comigo, tá? Fiquem com até Deus. Até mais.